civilization has made you weak. Soft beds, rich food, and the temptations of the flesh. But the Horde is at the walls. Constructing. Constructing. Cannot build. Not enough resources. Training ground complete. Constructing. Cannot build. Not enough resources. Hovel complete. Cannot build. Not enough resources. Attack wave gathering. Constructing. Hovel complete. Constructing. Hovel complete. Mm-hmm.
Hovel complete. Attack wave approaching. Constructing. Guard tower complete. Constructing. Guard tower complete. Constructing. Guard tower complete. Constructing. Fortress under attack. To the slaughter! Guard tower complete. Fortress under attack. Constructing. And fools. Attack wave defeated. Training javelin soldier. Shrine complete. Training complete. Constructing. Yes. Training javelin soldier. Very well. Hovel complete. Attack wave gathering. Training javelin soldier. Why do we wait? Training complete. Training javelin soldier. Training complete. Training javelin soldier. Training complete. Training complete.
Why do we wait? Moving. Guard tower under attack. Wave defeated. If I must. Repairing. Constructing. Training complete. Wall complete. Constructing. Constructing. Wall complete. Wall complete. Constructing. Constructing. Hovel complete. Attack wave approaching. Wall complete. Training swordsman. Yeah. Training complete. I am ready. I will clean you in two! Structure burning. Guard tower under attack. Hovel under attack. Units burning. Training ground under attack. Hovel destroyed. Training ground under attack. Attack wave defeated. Yes. Toward the enemy. Cannot build. Not enough resources. Constructing.
Ganha muito pouco. Training complete. Constructing. Cannot build. Not enough resources. Nossa, não vai dar tempo. Cara, modo difícil é muito difícil mesmo. Battle standard complete. Training swordsman. Yes. Dinheiro é pouco, tempo é curto. Complicado. Training complete. Repairing. Repairing. Training swordsman. Não consegui evoluir. Eu tô na Honda. Não consegui arrumar novos soldados mais fortes. Provavelmente essa Honda agora vai me destruir. É muito é pouquíssimo tempo que temos pra evoluir aqui, cara. Bem complicado. Precisaria comprar mercado aqui. Isso aqui, ó. Não vou conseguir. Training complete. Não vai dar tempo. Sandstorm approaching. Aí. Lá vem outra onda. Attack wave approaching. Outra onda. Nossa, ficou tudo passado aqui. Infelizmente, não vai dar certo. Training swordsman. Precisava urgente comprar o mercado. Não tenho tempo. What? Training complete. What are you waiting for? É complicado. Constructing. Ah, chegaram já. O Wind não sabe onde eles vão atacar. Cannot build. Not enough resources. Constructing. You hesitate, you die. Raise your swords. Hunter Shack under attack. Hovel under attack. Battle standard under attack. Guard tower under attack. Farm under attack. Wall under attack. Hovel complete.
That is what is best. Farm under attack. Wall under attack. Cover complete. Battle standard under attack. Dwelling under attack. Wall under attack. Battle standard destroyed. I am ready. Hovel under attack. Dwelling under attack. Wall under attack. Wall destroyed. They were weak. Hovel under attack. Ah, tá. Eu sobrevivi ainda, hein? Fight awaits. Não vou ter dinheiro, vou ter sim. Repairing. Wave defeated. Woohoo! Hey! O que foi destruído? Quase nada, né? Yes. Ah. Going. Why do we wait? Bom, aí já tá na metade já, mano. Puta merda, hein? Muito difícil aqui. É complicado isso. Ó, o dinheiro já foi, só de botar essas coisinhas. Aqui eles destruíram. Isso aqui. E viu? Attack wave gathering. Axioninho. Eu não consigo nem sair daqui, velho. What? Pouco tempo o negócio já. Ele morreu dois. What are you waiting for? Bom, o jeito agora é tentar construir o mercado para pegar bastante dinheiro. Vou ter que construir três. Casebre. Nossa, não vai dar tempo. Constructing. Oi, mãe.
Battle standard complete. Agora vai ter que fazer o quê? Cannot build. Not enough resources. Já uns 4 muretinhos aqui. Battle standard complete. Constructing. Perdi um pouquinho fazendo ali. Fazenda tá importante, né? Vou ver, mercado. Agora lá vai eu nos... A zebre. A merda, véi. Três casebre. Constructing. Tá mais um. Obrigado. Cannot build. Not enough resources. I am ready. Guard tower under attack. Daqui. Guard tower under attack. Wall complete. Cowards and fools. Que preso. Minha nossa. Não avança não, velho. Pode ir, hein? Why do we wait if I must? Perdi dois, hein? Attack wave gathering. Eu acho que... Training complete. Mano, que merda, cara. Atacou com os... Nove. É? Done so soon. Hovel under attack. Nossa, mano. Ai, seus porra. Show them your skill. Lumber camp under attack. Wood resources stolen. Why do we wait? Foram detonados. Very well. Repairing. What? Attack wave defeated. Ainda bem que era só esse. É. Agora eu tenho um tempinho a mais, hein? Vamos ver o que eu posso fazer aqui. What are you waiting for? Yes. Sei de onde vai vir primeiro. Baú lá. You hesitate, you die. A fight awaits. Going. Vou lá. Vou entrar naquele baú. Se não der tempo, não deu. E eu encerro a gameplay. O jogo é legal, muito bom, gostei do jogo. A dificuldade do jogo é bem extrema. Talvez no modo coop fica mais da hora, né? A dificuldade é maior. Ah, aqui pega dinheiro.
Destrói logo isso aí, mano. Time to gut these pigs. They were weak. Ah, tinha muita grana. Nossa, mano. Corre, battle mano. Standard under attack. Hovel under attack. Training ground under attack. Wall under attack. Hovel destroyed. Battle standard destroyed. Nossa, já era. I am ready. Farm under attack. Hovel destroyed. Training ground under attack. Marketplace under attack. Cara, é tipo um mestre esse cara aqui. Battle standard under attack. Training ground destroyed. Mano, Hovel aqui. Destroyed. Segura. Wall under attack. Dwelling under attack. Marketplace under attack. Hovel destroyed. Hunter shack under attack. Wall under attack. Hovel destroyed. Fortress under attack. Se eu matar esse cara aqui, eu acho que eu consigo. Battle standard under attack. Battle standard destroyed. Wall under attack. Hovel destroyed. Hovel under attack. Guard tower under attack. Fortress under attack. Wall under attack. Dwelling destroyed. Eles vão destruir meu coisa lá mesmo. Guard tower under attack. Marketplace destroyed. Units poisoned. Fortress under attack. Wall under attack. Attack wave gathering. Cowards and fools. Wall under attack. Ué, isso não ataca o bicho aí. You are defeated. É isso aí, galera. Talvez eu faça uma outra gameplay aí do modo mais fácil. Modo difícil pra quem tá começando, não tem como não. Mas o jogo é bem bacaninha, principalmente pra jogar no modo co-op. Se tiver um amigo aí com o jogo igual, é só chamar o amigão aí e se divertir. Valeu, pessoal. Fiquem com Deus. Até a próxima gameplay.